Kendra já está vindo. A gente tem que organizar para que tudo dê certo. O que você sugere? Se liga. A gente vai arrasar em 3, 2, 1. Hey, Kendra. Hey, Kendra. Eu pensei. Eu quero te pegar. Pode crer. Eu quero passar a noite com você e te deixar maluca, bem louca, de verdade. Hey Kendra, vem aqui. Eu comprei um cavalinho de pau porque você sério, ei, Kendra, vai rolar? Ah, oi, Lucy. Brad, que sorte é nossa. Logo hoje que eu tô super gostosa com essa roupa e esbarro em você. Kendra, você tá linda. Eu quase nunca uso isso, mas eu pensei, não, hora de usar. Tem uma coisa que eu quero te perguntar. Ei, Kendra. Eu pensei. Eu quero muito poder sair com você. Eu quero te levar pra ver um filme sexta noite lá no cinema. Perfeito. Não. Kendra, não esquece que eu sou o cara com o cabelo mais legal. Diga pra sua mãe ficar tranquila. Vai ficar tudo bem. Não. Você não pode sair sexta noite. Ah, tá bom. Eu disse que não. Você não pode ir. O quê? Você não pode ir. Fazer o quê? Aquilo que você disse que ia fazer comigo. Eu não tenho nada pra fazer. Tem sim. À noite. Não me questione em público. A gente conversa sobre isso mais tarde. Ótimo. Kendra, eu peço. Vá ao cinema na sexta noite. Óbvio que eu vou. Tipo, a gente vai. Tudo que ela tem pra oferecer, cara. Cachorro! Sua ideia de levar a Kendra pra ver um filme de terror foi boa. Mas agora, fala pra sua mãe comprar os ingressos pro Sanguinário. O Sanguinário? Sexta noite. Espera, você quer que minha mãe compre ingresso pra todo mundo? Sim. Ah, não tem perigo da mãe comprar ingresso pra esse tipo de filme, né? Vou facilitar as coisas pra você, Kendra. Você quer que a galerinha vá na sua festinha judia? Sim. Sexta-noite, sessão das 7h30. Ou talvez você não seja tão prestativo quanto eu pensei que fosse. Ele consegue. No escurinho daquele cinema, já que ninguém vai poder ver minha gatinha do meu lado, sim, vocês vão ver. Saber surpreender enquanto o resto assiste o filme e não desgruda do telão. Kendra vai ser a primeira a provar e aprovar o seu linguão. Meu linguão, lá vem o linguão. Meu linguão, lá vem o pão. Mas agora, deixa comigo. Evan, o que você tá pensando? Ele vai só sentar do lado dela. Ah, e você acreditou?
Oi, Kendra. Desculpe meu atraso. É que eu tava no banheiro tendo uma convulsão. Quê? Não dá mais tempo. Não posso mais ficar aqui. Tem que dar esse passo. Eu tenho que começar. Essa é a hora, Arthur. Você consegue. Afinal, essa é a noite da língua. E depois vai ser a noite da mão. Você consegue. Então se prepara, Kendra. Agora se prepara, mulher. Agora. Ela é gostosa, mas eu odeio ela. Deus, o que eu faço? Yeah, pretzel! O que esse cara calma, tá fazendo? Calma, aqui? Respira. O crânio tem uma coisa pra falar com você. E a gente acha que você deve ouvir. Agora é com você. Primeiro, você que armou pra cima de mim da Kendra. E por que você tá vivo? Diga que assim que ela se ver, partiu seu coração. Não, Kendra. Lucy, vai você pro inferno. Quê? É da Kendra que eu tô afim. Quê? É isso, Kendra. Acabou. Não acredito nisso. Eu tinha que te dizer que eu... Ah, sei lá. Só sei que eu gosto de você. Funcionou? Pode ter certeza que sim.